Bom dia, Brasil. Oferecimento Fiat Argo 1.0 de R$ 57.539 por R$ 51.990. Consulte as condições. Olá, bom dia. Líderes partidários voltam a se reunir hoje para debater o futuro do deputado federal Daniel Silveira, do PSL. Seis partidos já pediram a cassação do mandato dele. A Câmara terá a palavra final depois que o Supremo decidiu, por unanimidade, manter o deputado bolsonarista na cadeia. A Polícia Federal faz agora cedo uma operação em quatro estados contra fraudes no auxílio emergencial. O governo do Ceará decretou toque de recolher a partir de hoje para conter o avanço do coronavírus. Em diversas regiões do país, municípios do interior sofrem com aumento de casos e a superlotação dos hospitais. Depois da pressão dos governadores, o Ministério da Saúde se comprometeu a entregar 230 milhões de doses das vacinas anti-Covid até julho. A gente mostra os resultados animadores no combate à pandemia em Israel, que já vacinou quase metade da população. E o Comitê Organizador das Olimpíadas de Tóquio vai ter um comando feminino depois das declarações machistas do antigo presidente. Hoje é quarta-feira, 18 de fevereiro. Bom dia, Brasil, está começando. Hoje é quinta-feira, 18 de fevereiro, e está marcada para hoje à tarde a audiência de custódia do deputado federal Daniel Silveira, do PSL. O deputado foi preso na noite de terça-feira na região serrana do Rio, depois de divulgar um vídeo na internet defendendo o AI-5 e a destituição dos ministros do Supremo Tribunal Federal. A Fernanda Ruvenar está na sede da Polícia Federal do Rio e tem as primeiras informações para a gente sobre esse caso. Bom dia, Fernanda.